Eu sou calmo, eu sou calma, eu controlo os meus pensamentos, eu tenho uma mente calma. A minha mente só foca no lado positivo das coisas. Eu aceito tudo o que acontece e fico em paz com isso. Eu sou um com o todo e me conecto com tudo que existe. Eu sou uma pessoa de amor e paz. Eu entendo e aceito tudo o que acontece na minha vida. Deus é muito bom comigo e nunca me desamparou. Não há por que eu me preocupar. Eu vivo a vida apreciando as coisas boas. Eu agradeço o tempo todo pela vida que eu tenho. Eu agradeço pela mente calma e tranquila que eu tenho. Eu sou uma pessoa calma. Minha mente acalma. E sou eu que controlo os meus pensamentos. Por isso, eu só penso em coisas boas. Eu sou calmo. Eu sou calma. Eu controlo os meus pensamentos. Eu tenho uma mente calma. A minha mente só foca no lado positivo das coisas. Eu aceito tudo o que acontece e fico em paz com isso. Eu sou um com o todo e me conecto com tudo que existe. Eu sou uma pessoa de amor e paz. Eu entendo e aceito tudo o que acontece na minha vida. Deus é muito bom comigo e nunca me desamparou. Não há por que eu me preocupar. Eu vivo a vida apreciando as coisas boas. Eu agradeço o tempo todo pela vida que eu tenho. Eu agradeço pela mente calma e tranquila que eu tenho. Eu sou uma pessoa calma. Minha mente acalma. E sou eu que controlo os meus pensamentos. Por isso, eu só penso em coisas boas. Eu sou calmo. Eu sou calma. Eu controlo os meus pensamentos. Eu tenho uma mente calma. A minha mente só foca no lado positivo das coisas. Eu aceito tudo o que acontece e fico em paz com isso. Eu sou um com o todo e me conecto com tudo que existe. Eu sou uma pessoa de amor e paz. Eu entendo e aceito tudo o que acontece na minha vida. Deus é muito bom comigo e nunca me desamparou. Não há por que eu me preocupar. Eu vivo a vida apreciando as coisas boas. Eu agradeço o tempo todo pela vida que eu tenho. Eu agradeço pela mente calma e tranquila que eu tenho. Eu sou uma pessoa calma. Minha mente acalma. E sou eu que controlo os meus pensamentos. Por isso, eu só penso em coisas boas. Eu sou calmo. Eu sou calma. Eu controlo os meus pensamentos. Eu tenho uma mente calma. A minha mente só foca no lado positivo das coisas. Eu aceito tudo o que acontece e fico em paz com isso. Eu sou um com o todo e me conecto com tudo que existe. Eu sou uma pessoa de amor e paz. Eu entendo e aceito tudo o que acontece na minha vida. Deus é muito bom comigo e nunca me desamparou. Não há por que eu me preocupar. Eu vivo a vida apreciando as coisas boas. Eu agradeço
o tempo todo pela vida que eu tenho. Eu agradeço pela mente calma e tranquila que eu tenho. Eu sou uma pessoa calma, minha mente acalma. E sou eu que controlo os meus pensamentos, por isso eu só penso em coisas boas. Eu sou calmo, eu sou calma. Eu controlo os meus pensamentos, eu tenho uma mente calma. A minha mente só foca no lado positivo das coisas. Eu aceito tudo o que acontece e fico em paz com isso. Eu sou um com o todo e me conecto com tudo que existe. Eu sou uma pessoa de amor e paz. Eu entendo e aceito tudo o que acontece na minha vida. Deus é muito bom comigo e nunca me desamparou. Não há por que eu me preocupar. Eu vivo a vida apreciando as coisas boas. Eu agradeço o tempo todo pela vida que eu tenho. Eu agradeço pela mente calma e tranquila que eu tenho. Eu sou uma pessoa calma. Minha mente acalma. E sou eu que controlo os meus pensamentos. Por isso, eu só penso em coisas boas. Eu sou calmo. Eu sou calma. Eu controlo os meus pensamentos. Eu tenho uma mente calma. A minha mente só foca no lado positivo das coisas. Eu aceito tudo o que acontece e fico em paz com isso. Eu sou um com o todo e me conecto com tudo que existe. Eu sou uma pessoa de amor e paz. Eu entendo e aceito tudo o que acontece na minha vida. Deus é muito bom comigo e nunca me desamparou. Não há por que eu me preocupar. Eu vivo a vida apreciando as coisas boas. Eu agradeço o tempo todo pela vida que eu tenho. Eu agradeço pela mente calma e tranquila que eu tenho. Eu sou uma pessoa calma. Minha mente acalma. E sou eu que controlo os meus pensamentos. Por isso, eu só penso em coisas boas. Eu sou calmo. Eu sou calma. Eu controlo os meus pensamentos. Eu tenho uma mente calma. A minha mente só foca no lado positivo das coisas. Eu aceito tudo o que acontece e fico em paz com isso. Eu sou um com o todo e me conecto com tudo que existe. Eu sou uma pessoa de amor e paz. Eu entendo e aceito tudo o que acontece na minha vida. Deus é muito bom comigo e nunca me desamparou. Não há por que eu me preocupar. Eu vivo a vida apreciando as coisas boas. Eu agradeço o tempo todo pela vida que eu tenho. Eu agradeço pela mente calma e tranquila que eu tenho. Eu sou uma pessoa calma. Minha mente acalma. E sou eu que controlo os meus pensamentos. Por isso, eu só penso em coisas boas. Eu sou calmo. Eu sou calma. Eu controlo os meus pensamentos. Eu tenho uma mente calma. A minha mente só foca no lado positivo das coisas. Eu aceito tudo o que acontece e fico em paz com isso. Eu sou um com o todo.
e me conecto com tudo que existe. Eu sou uma pessoa de amor e paz. Eu entendo e aceito tudo o que acontece na minha vida. Deus é muito bom comigo e nunca me desamparou. Não há por que eu me preocupar. Eu vivo a vida apreciando as coisas boas. Eu agradeço o tempo todo pela vida que eu tenho. Eu agradeço pela mente calma e tranquila que eu tenho. Eu sou uma pessoa calma, minha mente acalma. E sou eu que controlo os meus pensamentos. Por isso, eu só penso em coisas boas. Eu sou calmo. Eu sou calma. Eu controlo os meus pensamentos. Eu tenho uma mente calma. A minha mente só foca no lado positivo das coisas. Eu aceito tudo o que acontece e fico em paz com isso. Eu sou um com o todo e me conecto com tudo que existe. Eu sou uma pessoa de amor e paz. Eu entendo e aceito tudo o que acontece na minha vida. Deus é muito bom comigo e nunca me desamparou. Não há por que eu me preocupar. Eu vivo a vida apreciando as coisas boas. Eu agradeço o tempo todo pela vida que eu tenho. Eu agradeço pela mente calma e tranquila que eu tenho. Eu sou uma pessoa calma. Minha mente acalma. E sou eu que controlo os meus pensamentos. Por isso, eu só penso em coisas boas. Eu sou calmo. Eu sou calma. Eu controlo os meus pensamentos. Eu tenho uma mente calma. A minha mente só foca no lado positivo das coisas. Eu aceito tudo o que acontece e fico em paz com isso. Eu sou um com o todo e me conecto com tudo que existe. Eu sou uma pessoa de amor e paz. Eu entendo e aceito tudo o que acontece na minha vida. Deus é muito bom comigo e nunca me desamparou. Não há por que eu me preocupar. Eu vivo a vida apreciando as coisas boas. Eu agradeço o tempo todo pela vida que eu tenho. Eu agradeço pela mente calma e tranquila que eu tenho. Eu sou uma pessoa calma. Minha mente acalma. E sou eu que controlo os meus pensamentos. Por isso, eu só penso em coisas boas. Eu sou calmo. Eu sou calma. Eu controlo os meus pensamentos. Eu tenho uma mente calma. A minha mente só foca no lado positivo das coisas. Eu aceito tudo o que acontece e fico em paz com isso. Eu sou um com o todo e me conecto com tudo que existe. Eu sou uma pessoa de amor e paz. Eu entendo e aceito tudo o que acontece na minha vida. Deus é muito bom comigo e nunca me desamparou. Não há por que eu me preocupar. Eu vivo a vida apreciando as coisas boas. Eu agradeço o tempo todo pela vida que eu tenho. Eu agradeço pela mente calma e tranquila que eu tenho. Eu sou uma pessoa calma. Minha mente acalma.